Olá, eu sou o Cancoelho, meu povo, ó, vou falar rapidinho Olá, eu sou o Cancoelho, estamos começando mais um programa Borlando. Gente, programa hoje já vou avisando 10, 12 minutos, então eu já vamos começar para dar essa enrolação, porque depois tem entrevistado do Beto Madeira, beleza? Então hoje por isso vai ser um pouco mais curto o programa. Ao começando pelo futebol aqui da região, só avisando, provavelmente não tem futebol internacional hoje. O futebol aqui da região começou, TV campeonato aí Alarme, e começou com, com começando pelo Esplanada, que é o time aqui da TV Sul, vamos dizer assim, depois do Industrial o, A Esplanada venceu o Real e saiu que é o atual campeão, por 4 a 3 Agora no Série C do Catarinense Que está acontecendo, o Próspera Que é o time aqui perto de nós, venceu o Curitibanos Por, por 14 a 0, sim Foi 14 a 0 o time do Próspera Contra o Curitibanos, uma olhada aí Para quem não sabe, o Próspera é o time do Paulo Bayer, Para quem não conhece o Rui Barbosa, que é o time aqui da nossa cidade, todo mundo conhece, acho que quem joga futebol da região, conhece. Venceu o Meleiro por 4x2, sendo que o Atila já tá jogando, beleza? É Atica o Atila. Não lembro direito como é que é o nome dele. Agora no futebol catarinense, uma vez saindo aqui da região, o Criciúma enfrentou o Havaí e venceu em casa por 3x2, saiu vencendo por 2x0, o Havaí empatou no segundo tempo em 5 minutos, fez 2 gols e depois o, o, Figue... o, o Criciúma no final da partida fez 3x2 com um gol do André e acabou aí 3 a 2 o time do Criciúma que subiu mais um pouco e o, Figue... o Havaí cai mais um pouco na tabela. O Figueirense jogou sexta-feira à noite contra o time do São Bento. Até foi bem, né, mas o que conseguiu foi um empate por 2x2 dois dois num golaço de bicicleta do jogador do São Bento. E agora amanhã o Figueirense joga fora de casa. Londrina onde é onde? Paraná? Não sei. Onde é que é Londrina? Não faço ideia agora onde é que é. É uma cidade grande, isso eu tenho certeza. Londrina vai jogar contra o Figueirense, vai jogar contra Londrina amanhã. É isso aí mesmo. Oi, Helia. Abraço pro Antônio Oliveira. Moisés Vieira Abraço pro Moisés Zira. Moisés Zira que ele joga esse campeonato aí, tá, minha gente? É, vou falando. Ele é muito bom mesmo, é né? O cara é sensacional. Deu título ano passado pro time do Intocáveis do FJF. Mais alguém, Helia? Morto de Atos. Ah, não sei, deve, não sei se ele tá chamando de Morto ou Atos. Né? Eu não sei. Mas provavelmente eu espero que seja esse tal de Atos aí, né? O Moisés. Tamo de olho. Mais alguém, Helio? Abraço pro José Luiz Cardoso. Um abraço pro Zilmar Varela, Filho. Um abraço pro Veraldo Cid Rocha. Um abraço pro Chico Bento. Ah, é o Chico. É, um abraço pro Chico Bento, não. É que tem que ser tudo tão rapidinho, velho. Daí tá embaralhando. É o, o Veraldo Cid Rocha, o dono do Chico Bento. Mais alguém, ali? Um Abraço pro Douglas Júnior. Um abraço pro Michele de Luca. Um abraço pro Michel da Silva e. E dá-lhe o Corinthians aí pro Antônio Oliveira. O Antônio Oliveira é o do tu, tem a camisa do tubarão, é que eu olho a foto de perfil aqui. Eu tô acostumado. É ele sim, é, é o Antônio Oliveira. Eu ainda tava olhando o Facebook dele lá, ele é corintiano. Ele quase acertou o placar, foi ele que falou o placar na sexta, aquele que falou. Falou ele. falou 3x1 para o time do Corinthians e foi 2-1, como vocês sabem. Então tá, continuando aqui, só lembrando que entrou antes aí hoje, agora. Eu tô embaralha, embaralhando tudo hoje porque o programa tem que ser rápido também, gente. Por isso. É, Londrina do Paraná, é isso aí. E beleza. Valeu aí, Moisés. O FJF tá chegando. Então tá. Vai levar um pau do banho. Só, só um aviso. Abraço pro Anderson Eliziane, Vanderson. Abraço pro Anderson Eliziane. Beleza, tá. Beleza, beleza, Moisés? Beleza, Moisés. É. FJF tá chegando. Pode se preparar. O banho vai passar o outro em vocês. Se prepara. Tá, então continua. O pai vai estar tá treinando, olha, diferente. Banha na veia. Não vem mais com a camisa de intocáveis, tá bom? Eu vim com a camisa de intocáveis, agora não vou vir porque eu sou banha. Então vou vir com a camisa do banha. É, sou pulei o um muro mesmo e já era. Respeito é um dos maiores campeões aí. O intocável só tem um. Então tá, continuando aqui porque tem que ser rápido, como eu havia falado, porque depois tem entrado estado. Ó, o... surgiu o, o Ibis aí do futebol. E Ibis, por quê? O time jogou 18 jogos e conseguiu somente um ponto. Sim, 18 jogos, 1 um ponto. Sofreu 137 gols. Isso mesmo. Tudo isso em 18 jogos. E, aí, e o time que é o Belém. Disputou a atual Liga Nacional aí de Futsal e... Morreu. Foi 18 jogos, 1 um ponto. Eu não vou nem fazer cálculo porque eu não tô bem. É 137 gols. Foi só 10 a 0, 12 a 0. O máximo que conseguiu foi empate por 1 um a 1 um com o time do Joaçaba. Triste Joa Joaçaba, né? Deve ser um baita de um time também para empatar com 37 gols. Essa é a máquina do time, como vocês podem ver. E o, o presidente do clube é presidente e jogador, e ele tem 65 anos. É, ele joga ainda, jogou todos os 18 jogos. O time é uma verdadeira máquina, deve dar medo quem joga contra. O Argel, o Argel Fux, aquele que já ferrou o monte, ferrou o Inter, ferrou o Criciúma, esse aí mesmo. Ele tá próximo de complicar mais um time que vai treinar o Curitiba. É dó do Curitiba. Tô com pena mesmo. E agora na Libertadores, amanhã, à noite, o Grêmio vai enfrentar o Atlético de Tucumã fora de casa, lá na Argentina, tá bom? Primeiro jogo das quartas e finais. Que. Deixa pra lá, vou até tampar aqui falando de Libertadores. Já que já acabou pra nós, né? Obrigado, Corinthians. Valeu, Osmar pela por tantos churos aí que deu pra nós e nenhuma alegria. Parabéns pra ti. Não queria nem na categoria de base industrial. E aconteceu a 25ª rodada. este final de semana, tá bom? Então já vou falar alguns resultados pra vocês. Oh, lembrando que eu não acertei nenhum, tá? Já dei uma conferida em 9 jogos não acertei nenhum resultado. O do, o do Ceará eu cheguei muito perto. Porque eu falei o, que ia ser 1x0 pro time do Ceará. E, tava, e foi 2x0. Grêmio eu errei também por um gol. Eu falei 3x0. E foi 2x0 pro time do Grêmio. Então tá. O Ceará venceu a vitória por 2-0 em casa. O Grêmio venceu o Paraná fora de dentro de casa. Por 2x0. O Vasco empatou contra o Flamengo. Por 1x1. Deu tempo de pegar a imagem ou não? Hale? Então, então morreu. Ah tá. Então na quarta-feira eu mostro pra vocês, beleza? É, é a imagem dos jogadores empurrando a ambulância, Sim. No... Abraço para Heloísa Silva Viana. Abraço para a senhora Regina Rodrigues Ferraz. Abraço para o Realzinho Bortolini. Estou lembrando que o programa de hoje vai ser rápido, tá, minha gente? Por isso eu, tô, eu vim até com o celular, porque deu, deu tudo errado, cara. Deu uns negócios ali, daí deu para cá, daí acaba. Tinha que fazer com o celular no último momento. Oi, Rélia. Valeu, filho. Oi, Rélia, mais alguém? Abraço para Camila Simão. E dando boa noite. É, boa, boa noite, Heloísa. Boa noite aí pra vocês. <laughs> é, depois ela corrigiu. Sim. É, Copa Santa Catarina, Tubarão, com o Marcelo Dias. Isso aí mesmo, foi 0 a 0 o jogo foi em casa. Ele é o clássico aqui da região, né? Se não me engano. Ah não, é Silvio Luiz, cara. Eu tô tô, conf... tô numa confusão. É Silvio Luiz, que é aqui de Tubarão. Tubarão, eu, eu, eu passei lá na frente, do Tubarão tava jogando mesmo. Mas nem liguei depois. Oi, Helena. Abraço pra Simara Cucamp, Sim, é. Sinara camp E só lembrando ali, o Matheus dos Santos, ele botou Ceará é a terra do Moisés. Porque o Moisés tem uma... Ca... Não sei se... Vamos falar. O Moisés tem uma cabeça, velho. Tem... Ele não tem uma cabeça, vou falar pra vocês. Ele tem uma caixa d'água. É, não é cabeça, é uma caixa d'água. maluco é cabeçudo que só dá. É isso aí, velho. Ah, beleza. É. Sexta-feira foi complicado, tá. Mais alguém, Ralhão. É, não, não, tá ótimo. Não precisa assistir programa de é goleiro de botão, pintor de rodapé. É. Eu só, o Beto só falou errado, não. É aeroporto de, de mosquito, né? Abraço. ok? Ah, salvo, ah, salva a vida de aquara. É, mosquito da aeroporto. Porque aeroporto de mosquito é o cara que é careca, né, Hally? E cabelo pelo menos eu tenho. O cabelo, ó, vou ensinar vocês. Deixa o cabelo crescer pra dar uma representatividade um pouco maior. Olha aqui, ó. Fica uns um 5 centímetros maior. Então, eu já ficou um pouco melhor. Abraço para, abraço para Isabela Sorato. Abraço para Zula Marrita. Mar abraço para Silvia Mari Wagner. Abraço para Marlene Nieros. Abraço para Josineia Nunes. E agora, o último ali, o Antônio... Ah, tá. E abraço para o Bruno Forcelino. Minha gente, eu vou falar... É agora. Ah, tá. 0, ah, Então, tá. O Ercílio venceu por 5x0 o time do Blue Blumenau. Foi um passar o rodo, é Isso aí, mesmo. Um Abraço para o Jovem Souza. Minha gente, agora eu vou ter que pa parar de falar um pouco não nomes, porque senão vai pegar metade do programa falando do nome, não vai dar para passar para vocês, que Porque hoje tem que ser um pouco mais curto, tá? Então por isso eu vou falar menos o nome de vocês. Só quem curtir ali, daí a gente fala, porque senão fica parecendo muito nome. E daí atrapalha um pouco para vocês também que querem saber, né? Então tá. Aí, tem 10 minutos. Então vamos soltar um pouco mais, Cara, tava complicado falar correndo. Tava quase começando a suar aqui, porque, meu Deus, céu, falar correndo é complicado mesmo. É, quando dá o tempo, vai parar. Eu vou estar tá falando, pff, vai cair a live. Não, mentira, tá? Vai fazer certinho. Só que tem que ser bem rapidinho depois da entrevista do Beto. Então tá, continuando aqui, é, o Cruzeiro empatou por 0, oh, peraí que tem outro aqui no último lado. O Flamengo então empatou com o Vasco por 1 um a 1 um, e tiveram o melhor lance do jogo, foi empurrar a ambulância, sem dúvida. O cara foi levar o jogador do Vasco para o hospital, a ambulância para no meio do campo, e por uma vez os jogadores do Vasco e do Flamengo se ajudaram, pelo menos uma vez na vida. Foi para um, empurrar a ambulância. E o último jogo ali, que foi nas 11 da manhã. No domingo, o Botafogo venceu o América Mineiro por 1x0. Foi a primeira vitória do Botafogo jogando às 11 da manhã desde 2015. Foram 7 jogos, tinha sido 3 derrotas e 4 empates, agora são 8 com uma vitória. Botafogo sendo aquela vergonha de sempre, né? Vou te contar. O Cruzeiro empatou com o Atlético Mineiro por 0x0 0, num jogo horrível jogo sem graça mesmo. Eu não assisti, vou falar, assisti bem pouco brasileirão. Vou te falar, oh, vou te contar uma zica esse final de semana. A minha TV ficou fora o final de semana inteiro, cara. Não vi jogo. Ou oh, vou te contar, foi uma tristeza enorme. Não aguentava mais jogar videogame. Só, só fiquei jogando FIFA. Mas sem graça, é o que deu mesmo pra jogar. Já que tá, tá, a TV tava fora. É não, ou oh, verdade, não, não, oh, pior é que tá complicado. Tem que gastar dinheiro só no FIFA porque o resto tá, acho que é fácil o jogo 200 conto. É, mas, mas são os jogos horríveis. Pra quem assiste na PSN, Os jogos são os horríveis. A cada três meses eles dão um jogo bom, quando tu vai ver a Graph Play 2. Obrigado, Qual Playstation. É? Ok? Tá, então eu vou vir aqui. Continuando aqui, o. Vamos continuar. Atlético Paranaense venceu o Fluminense por 3 a 1 Mais um gol do Pablo que tá virando artilheiro. Já tem 9 gols nesse campeonato brasileiro. O artilheiro Gabi Gol que tem 12 gols. Um gol do Fluminense foi marcado pelo Luciano. O Rafael, o Rafael Veiga foi o destaque da partida com um gol e uma assistência, tá? O Bahia 4 assustou o Palmeiras, saiu vencendo por 1 a 0 mas o cara menos improvável fazer um gol. Que é mais fácil, o chuto ele. Oh, peraí falando do chute aí do Felipe Melo Eu acho que é mais fácil o Felipe Melo ser expulso do fazer um gol incrível O Felipe Melo fez o, gol, fez o gol de empate do time do Palmeiras que acabou 1x1 um um. oh, oh, pior que agora que eu não tô aqui, minha gente É, tem a... que tipo, a TV da coisa tava fora, mas a antena não sai fora Eu podia ter assistido o quarto da mãe Burrada minha mesmo Oh, agora, eu vou, agora que eu me liguei, cara Bah, Antônio, agora como que... Pô, sacanagem. Aí, beleza, agora eu tenho que voltar às antigas e tenho que botar a anteninha de novo. Aquilo lá nunca cai, cara. Aquilo lá é bom. Daí ver que esses negócios aí de TV. Paga esses negócios aí, cai direto, fica do final de semana inteiro sem televisão, não assiste jogo. Bem feito. Se fosse um pouco mais humilde, ficava na anteninha, sem preocupação em assistir o jogo a, do sábado à tarde, sem preocupação alguma. Mas como que a TV já paga, não assiste o jogo. Bem feito. É isso aí mesmo. Tá, é Abraço pra... Ah tá, ah, tá. Joinha pra Marlene Niro Sorato. E só. Então tá, então vamos continuar aqui. Fluminense, então, perdeu 3-1 para o Atlético Mineiro, o Atlético Paranaense. O Bahia empatou por um com O Santos empatou por 0x0 0 com o time do São Paulo no jogo. Não precisa falar nada. O jogo foi bem sem graça mesmo. Os melhores lances não existem. Nem a, Nem a ambulância pra empurrar. Foi bem mais ou menos o clássico mesmo. E hoje termina o último jogo, que é Internacional e Chapecoense, que eu já falei, nem lembro quando falei, foi 1x0, 2x1 pro time do Internacional. Nem lembro mais. Mas é, o Internacional vai ganhar. Eu acho, é meu chute. O Ibrahimovic agora no futebol internacional, porque a gente deve ter 5 minutos, eu acho. Então agora o futebol internacional vai ser rapidinho. O, o Ibra fez o gol de número 500 da sua carreira, tá? Mas adivinha como foi um ataque de Jiu-Jitsu. maluco metemos a voadora na bola. É voadeira ou voadora, Ralha? Voadora, é, ele deu um calcanharzão na bola volta Foi um gol até que bonitinho. O Moisés faz isso aí direto, não tem nem graça. olha né? abraço pro Antônio Marcos. Então tá, continuando aqui, o Kanté, ó, oh, uma curiosidade. Oh, curiosidade não, não sei como é, eu tanto faz, vou falar aí. O Kanté, ele depois do seu jogo do Chelsea, que eles venceram lá, passaram o rodo no Carlos Niter, venceram por 4x1. Ele iria para a França, ele é do que de metrô, é, humildizão o Kanté mesmo, o jogador mais humilde e craque que eu conheço, não, que eu já vi jogar que eu não conheço ele. O Kanté ele iria de metrô pra França. Por causa que ele teria almoço, as coisas. Só que ele perdeu o metrô, o embarque dele. Daí depois ele pode comprar um metrô se ele querer, né? O Kanté. Daí ele pegou e foi a pro um negócio lá rezado, coisa dele. Eu não lembro. Ele é. Não sei agora, é muçulmano, algo do tipo. O Kanté é. Não tô lembrado. Ele foi lá pra religião dele. E lá tinha um fã dele. E esse fã convidou ele pra ir almoçar na casa dele. O fã. Vou explicar pra vocês. O fã convid como é que eu posso chamar? O indivíduo, o cara que gosta do cante, convidou o cante para ir almoçar na casa dele, do fã, tá? O fã convidou o cante para almoçar na casa dele, entendeu? Não é na casa do cante, é na casa do fã. Não sei se vocês entenderam, entendeu, Halley? Entendeu, né? Esse cara, esse cara aqui convidou esse cara aqui para esse cara almoçar nesse aqui, entendeu? Quem viu meus gestos entendeu? Esse aqui é o fã, esse aqui é o cante. Ele, ele, foi lá no cante. E o canteiro voltou com ele pra almoçar, entenderam? Foi isso aí. É, não sei se vocês entenderam, mas é. É tipo isso aí, deu pra entender sim. Eu espero que vocês tenham entendido. Meus dedinhos fizeram. Fama, fama. Daí eu fui lá, almoçaram na casa do canteiro, jogaram videogame, viram um programa esportivo, diferente de mim que não vi porque minha TV tava fora. Oi? Provavelmente tem que ser FIFA, né, cara? Porque FIFA é melhor que PES. Não sei como você quer jogar PES, compra Robocop, vai jogar filme de robozinho. Ô, oh, jogo sem graça. Só no Play 2, Play 2 era top, o PES. É, sem graça, caramba. O jogador durão. É, é qual o nome? Tá, oh, Raleão, esse papai... Tu me complica, nem né? sei que é esse ele antigo aí. Então tá, vamos continuar aqui. Então o Kantei foi almoçar na casa do fã. Humildizão, nota 10 pra ti, Kantei. Então querer o Vou convidar o Neymar pra vir almoçar na minha casa. Então, entendi, é, provavelmente ninguém entendeu nada, cara. Eu vou tentar explicar certinho. Ó, havia um torcedor, ele era fã do Cantê. Isso aqui, ó. Esse aqui é o fã do Cantê. Ele... Esse torcedor, esse aqui é o Kantê, tá? Ó, esse torcedor, os dois foram rezar juntos, se encontraram lá por uma coincidência, lá da religião deles. E o torcedor convidou o Kantê para ir almoçar juntos, na casa do, dele mesmo, na casa do torcedor, tá? E, eu acho que agora deu para entender melhor, né? Então, o Kantê, que é milionário lá, em vez de almoçar no restaurante... Eu che... eu isso, Rália! Isso, bate aqui, Rália. Bate aí para pegar na câmera dele pra ficar bonitinho. Aí, ó, eu bate aí. Ah, só que não precisa. Tá. Beleza. Então, resumindo, o Canteiro foi almoçar na casa do Fã. É isso, tá? Bem resumidinho, agora vocês entenderam, né? Acho que o Antônio ele também entendeu. E abraço pro Carlos Eduardo Rirabaio, acho que já tem uma canequinha minha lá. Isso aí, esse cara tem. Ah, tá, não, não precisa falar. Ó, é, oh, cara, o Ryan fez o sinal, minha gente. Então tá, o CR7 marcou dois gols sinal de semana. O vou, vou, só bem rapidão: o CR7 marcou, marcou gol esse final de semana, o Firmino levou dedada. E amanhã tem Champions, amanhã tem Barcelona e PSV a 1 e tem Internacional e Tottenham, Tem. Deixa eu ver mais o que aqui. É, tem Clube Bruges e Borussia Dortmund. Monaco e Atlético Madrid. Liverpool e PSG às 4 da tarde, tá? Estrela Vermelha e Nápoles. Schalke 04 e Porto. Então tá, minha gente, ó. Acabou. Como eu havia falado, hoje seria um pouco mais rapidinho. Mas sexta-feira eu já volto ao normal. Eu espero, tá? É quarta-feira, eu tô viajando já. Quarta-feira já tá tudo ao normal, tá bom? Ah tá, beleza, agora o Antônio entendeu, então tá, missão cumprida, depois de eu explicar com dedo, mão, tudo que é coisa aí, cara, deu cara, certo boa tarde. Segue o líder logo Então tá, é o um negócio né cara, eu tô tristão mesmo, São Paulo é líder, vou fazer o que? O Inter, salva nós aí pô, por favor, tá louco, sacanagem ter que aturar um abraço pro Júlio César Guedes. Então tá, ó, gente, acabou, como eu havia falar hoje teria que ser mais curto, foi 18 minutos. Foi o mesmo tempo que o primeiro programa que eu fiz, tá? Quem não sabe, meu, meu primeiro programa durou 18 minutos, tá? É, hoje teve... Teve um pau mesmo, teve que falar correndo. Mas, ó, quarta-feira já estamos aqui normal de novo, tá, minha gente? Foi mal aí, desculpa pelo atraso, é, mas quarta-feira... Eu não vou... Eu não vou ratear a poça, é É então vamos falar vamos ser humilde ratiou o computador deu um problema ali um problema deu um problema por isso teve que atrasar um pouco tá então tá eu espero vocês de quarta-feira novamente tchau